cutting. I'm just asking. Let me tell you something, all right? We have been sitting around here for over an hour, and when I look around, all I see are people shooting the bull and drinking coffee. How can I help you? Oh, he was first. No, you go ahead. I think I want to hear this. Me too. Michael Oher é um jovem adolescente negro, gordo, pobre e quase analfabeto que ganha uma bolsa de estudos de uma escola por causa de um único talento, saber jogar futebol americano. Mas isso não impede que ele sofra todo tipo de preconceito. O único que lhe dá atenção é um garotinho também aluno da instituição. Michael fica amigo do menino, o que chama a atenção de sua mãe, Leanne. Esta, por sua vez, acaba se sensibilizando com a história de Michael e vê nele um grande potencial, não apenas como atleta, mas principalmente como ser humano. É a partir desse encontro que a vida de Michael Oher terá uma reviravolta surpreendente. Olá, sejam bem-vindos a mais um Cine Cápsula. Eu sou a Gabriela Folco. Hoje a gente vai falar sobre o figurino da Sandra Bullock no filme Um Sonho Possível, onde ela faz o papel da Leanne. O filme foi lançado em 2010, a direção é do John Lee Hancock e a Sandra Bullock ganhou o Oscar de melhor atriz. Tanto que o filme começa com ela como protagonista, não ele. O figurino do filme foi feito pelo Daniel Orlandi, construiu o personagem da Sandra Bullock com o elemento terra, tanto no temperamento quanto na aparência, na vestimenta dela. Um cabelo loiro e de um corte extremamente organizado, forte. A postura dela é uma postura ereta, sempre pronta para receber obrigações, responsabilidades. As grifes estão relacionadas com as conquistas, com o trabalho. O relógio que ela usa o tempo inteiro faz parte de um figurino de terra, em necessidade de controlar o tempo, de controlar a própria vida, de administrar o tempo. A Leanne era o ponto de estrutura da casa, de segurança da casa. É por isso que a história toda se concentra nela. As cores da vestimenta são claras. O Orlando pensou, ele criasse um personagem tão forte, se ele colocasse trajes fortes na Leanne, por exemplo, de elemento fogo, ela seria uma pessoa extremamente inacessível. Ele precisava criar uma vestimenta acessível, leve, delicada, que trouxesse afetividade. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse Cine Cápsula. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, ativa as notificações e compartilha esse vídeo. Um beijo e até o próximo Cine Cápsula.